Não, aquela conversa que nós tivemos anteriormente é sobre a compra do seu apartamento. Eu não vou vender, seu Geraldo. O senhor já sabe disso. A ideia é manter o nome do mesmo edifício que existia aqui nesse lote. Existia? Não teve nem curiosidade de saber o que é que era? Não. Essa é minha irmã, né? A senhora tá vivendo num prédio que não tem conforto, que não tem segurança, que não tem estrutura nenhuma. Ele tá vazio. E a senhora não acha que tá se estressando com tudo isso? Não. Eu disse que tô puta. Quem tá se estressando são vocês. Isso aqui tá sob minha responsabilidade. É meu primeiro projeto e eu vou atacar. As marcas do meu tempo, meu desespero, a vida num momento, a fossa, a fome, a flor, o fim do mundo. Hoje trago no olhar imagens distorcidas.